gente não pode confundir acessibilidade com adaptação. Acessibilidade é para todos. E falta um pouco mais de informação para a população. O porquê? O porquê que um lojista não pode botar um degrau na loja dele? Por que que as calçadas têm que ser retilíneas? Porque vai passar uma cadeira de rodas, vai passar um idoso com uma certa dificuldade. A cadeira de roda, você sabe que para manter essa cadeira é caro também? As peças são caras. Por causa disso, de falta de acessibilidade, nossa cadeira é como se fosse um carro. A cada buraco que eu passo, a cada meio-fio que eu desço, que sem acesso, essa cadeira vai quebrando. Tem que ter essa visão de que nós precisamos. Eu te falo que eu cresci mais quando eu arrumei meu primeiro emprego. Ele é tudo na vida da pessoa com deficiência. Que ele dá autoestima, ele ajuda, me impulsionou a lutar e conquistar meu espaço na sociedade, porque não é as minhas pernas que vai fazer falta. Um problema de deficiência é o caráter, é tudo, entendeu? De 1970 para cá, as conquistas foram muito grandes. As nossas conquistas foram vagas em concurso público. Nós temos isenção de imposto para compra de carro. Você fala, ah, mas para comprar carro? Sim, a minha locomoção é melhor com carro. As pessoas às vezes colocam como dá benefícios demais. São benefícios. São garantias, porque se eu não garantir o direito da pessoa com deficiência, ela vai ficar para trás. Até para a minha saúde. Veja bem, porque você empurrar a cadeira o dia todinho, pegar ônibus é cansativo. Às vezes a pessoa não entende, mas aquele acesso que eu tenho que fazer, uma volta, aquilo ali me prejudica a musculatura. A partir do momento que eu posso comprar um carro com desconto, tirar minha carteira e tudo, é fácil. O que eu posso fazer num carro, dentro de poucos minutos, se eu fizer no transporte público, eu levo o dia quase todo. Tem a rampa de acesso, que é para acessar a entrada do banco. E bem em frente à rampa de acesso tem a vaga preferencial da pessoa com deficiência. As pessoas fazem questão de ocupar a vaga preferencial do carro e ainda bota em cima da rampa, tu acredita? E cadê meu acesso? Enfim, o respeito. Falta um pouco mais de educação, educar. A nossa legislação para pessoa com deficiência é a mais rica que eu conheço no mundo. É a mais rica. Se 50% fosse cumprida, a pessoa com deficiência estaria muito bem no Brasil. No Brasil, a gente tem a triste cultura de que primeiro eu, depois o meu próximo. A partir do momento em que eu penso no meu próximo vai pensar em mim. Liberdade. A única coisa que a gente quer. Direito de ir e vir, como qualquer cidadão comum. Nós não queremos ser pessoas com deficiência. Nós somos pessoas com deficiência. Nós temos uma deficiência. Mas somos pessoas. Somos cidadãos. Quando você esgota todas as possibilidades de conversa, de diálogo, o judiciário vem e mostra o braço forte da lei. Olha, é cidadão? É. Paga impostos? Paga. Tem o direito. Tem. A lei lhe assegura? Sim. Cumpra. E o STJ, em 99,9% dos casos, é favorável sim à pessoa com deficiência e é favorável sempre a que se cumpra a legislação que tem. Ele é o braço forte que nós temos. Música.